E nesse vídeo aqui a gente vai conhecer as melhores maquininhas de cartão para pessoa física. Pois é, essa é uma dúvida que a gente recebe muito aqui nos comentários do canal. Então eu resolvi separar esse espaço aqui para a gente poder comentar algumas empresas, falar de alguns modelos de maquininhas super legais que estão aí no mercado hoje, que vão atender perfeitamente pessoas que não têm CNPJ. Se você se enquadra nessa situação, assiste esse vídeo aqui até o final porque ele tá maneiríssimo. Então vem comigo. Bom, primeiro negócio aqui é o seguinte, para quem vai trabalhar sem CNPJ, e já anota essa dica, porque essa dica é importantíssima, pessoa que vai trabalhar sem CNPJ, por favor, tá, pessoal, façam recibo de venda. Por que que eu tô falando isso? Todas as empresas de maquininha de cartão no mercado, elas têm um sistema interno de compliance, ou seja, de gestão de risco. Essas empresas, elas vão analisar as vendas que os clientes estão fazendo e ela pode suspeitar ou não que aquela venda ali seja uma transação estranha, ilegal, sabe? Então, para garantir que você não vai ter problemas, sempre que você for fazer uma venda, não digo vendas pequenas de 20, 30, 40 reais, tá? Vendas até 100, 200 reais, tudo bem. Agora, vendas subindo mais, 500, 1.000, 2, 3 mil reais, eu sugiro que vocês vão lá na papelaria, compra aquele recibo, pede para o cliente assinar, preencher, faça uma cópia, se você puder, do documento desse cliente, tá? Isso é muito importante para você poder garantir o seu negócio, já que você não trabalha com nota fiscal. Então, pensa, se uma empresa te questiona de onde vem uma venda de 3 mil reais, o que que você vai dizer para ela? Se você não tem documento nenhum para provar nada, na verdade vai ser a sua palavra contra a palavra da empresa. Então eles vão querer reter seu dinheiro para investigar de onde que aquilo ali veio, enfim. É uma dor de cabeça que você pode evitar fazendo isso que eu estou te ensinando aqui agora. Mas vamos falar de maquininha de cartão então para pessoa física. Tem três empresas que eu quero trazer aqui para vocês que vão atender super bem você que não tem CNPJ. Vamos começar falando aqui da Yelly. A Yelly, ela é uma empresa aqui do Espírito Santo, aqui no sudeste do Brasil. É uma fintech que está crescendo muito e é uma empresa que trabalha com a tecnologia do PagSeguro, porém com a sua própria tabela de taxas. E o legal é que a Yelly tem taxas super diminutas, muito menores do que as principais empresas da concorrência, Mercado Pago, PagSeguro. Então a Yelly, ela consegue atender tanto PJ quanto CPF com as mesmas taxas e você consegue, de fato, ter uma maquininha de cartão muito boa, muito sólida, muito conhecida já no mercado. Lembrando que as maquininhas da Yelly têm garantia vitalícia e a tabela de taxas é essa que você vai ver agora aí na tela, ó. Você tem aí três modelos de maquininhas para escolher, tem a maquininha Mini, tem a maquininha Pro e tem a maquininha Smart. E você consegue comprar a sua com muito desconto acessando esse link, ó, que eu vou deixar aqui na tela agora, que é uma parceria que nós fizemos aqui com o canal Digibolso e o pessoal lá da Yelly oferecendo aí descontos de mais de 200 reais até nas maquininhas de cartão, então vale muito a pena você dar uma olhada. A segunda empresa que eu quero trazer para você que é pessoa física é a Samap. A Samap foi uma empresa que me impressionou muito pela reviravolta que ela sofreu no mercado de adquirência. É uma empresa que é muito conhecida já aqui no Brasil. Ela veio da Europa para cá, chegou aqui fazendo barulho. Depois ela perdeu um pouco de destaque e nos últimos anos ela voltou a assumir uma das primeiras posições do mercado. Isso porque a Samap tem taxas também super diminutas e agora conta com uma conta digital completa para você aproveitar o dinheiro das suas vendas. Ou seja, dá para você deixar o dinheiro das suas vendas rendendo na continha digital da Samap. Uma das grandes vantagens da Samap é que você tem uma diversidade de maquininhas muito interessante, maquininhas diferentes, super tecnológicas e legais, e também tem um plano de taxas que é igual tanto para pessoa física quanto para pessoa jurídica, assim como na Yelly. Essas taxas, elas são muito baixas hoje, consideradas também uma das menores taxas do mercado, que você pode ver aqui agora, ó. Você consegue comprar todos os modelos também com desconto através deste link que eu vou deixar passando aqui na tela e vai estar na descrição do vídeo para você poder aproveitar. A terceira e última empresa, mas não menos importante, é a Tom. A Tom, ela também vem transformando o mercado de adquirência nos últimos anos e se readequando, sempre trazendo as melhores taxas e os melhores produtos para as pessoas. Assim como na Yelly e na Samap, a Tom também pratica as mesmas taxas, tanto para pessoa física quanto para pessoa jurídica, e você tem aí quatro modelos de maquininhas à sua escolha. Muitas pessoas acabam fazendo confusão em relação aos planos da Tom, que de fato são um pouquinho diferentes do que a gente costuma ver no mercado. A Tom, ela funciona assim, você tem os planos básico e mega sem limite de vendas, ou seja, para quem está começando, ainda não vende
muito no cartão, está dando ainda os primeiros passos nas vendas pelo cartão, você tem esses planos básico e mega. E para quem já vende a partir de R$2.000 por mês, você tem os planos Giga e Promo, que é o Promoton, recém-lançado Promoton. Léo, por que dois planos para quem vende mais de R$2.000, o Promo e o Giga, e por que dois planos para quem vende menos? Porque na Tom, o preço da maquininha, ela varia, o preço varia de acordo com o plano que você contrata. É óbvio que o plano que tem as maiores taxas vai ter a maquininha mais barata. Você vai olhar que no plano básico, por exemplo, uma T3 ela sai super barata, enquanto no plano Promoton, uma T3 ela sai mais cara. O valor da maquininha é inversamente proporcional à taxa. A taxa é alta, maquininha custa pouco. A taxa é baixa, a maquininha custa mais. Então existe essa flexibilidade para todos os bolsos e também para todos os perfis de clientes. Você monta conforme a sua necessidade. Eu acabo sempre perdendo um pouco mais de tempo aqui explicando sobre a Tom, porque essa questão das taxas acaba confundindo muita gente. E por falar em taxas, né, pessoal, vamos dar uma olhada nos melhores planos que eu vou recomendar para vocês aqui, que são os planos Mega e o plano Promo. Então eu vou colocar aqui na tela agora as tabelas para você conferir. Então, na minha opinião, não compensa o plano básico e também não compensa o plano Gigaton, sinceramente falando. Se eu fosse recomendar para minha irmã, para o meu pai, para algum amigo, eu recomendaria ou o plano Mega ou o plano Promoton. Mas, Léo, o que acontece se eu não conseguir vender R$2.000 e tiver o plano Promoton? Bem, você comprou a maquininha no plano Promo. Neste primeiro mês, você vai usar as taxas do plano Promoton normalmente. Inclusive, está em taxas promocionais aí muito atrativas para quem está começando, viu? Mas daí vamos supor que neste mês você não bate os R$2.000 necessários. No mês que vem, a sua taxa, que era Promoton, vai cair para Mega. Pois é, ela cai para Mega e aí você vai ter o mês que vem todinho para fazer vendas utilizando a taxa Megaton. Então, supondo que no mês que vem você consegue bater esses R$2.000, então no mês seguinte você volta a ter as suas taxas Promoton. A grande diferença que eu sempre explico para os clientes é a seguinte: entre comprar Promoton e comprar Megaton, se você compra na Mega, por mais que você ultrapasse em determinado momento os R$2.000 por mês, você não sobe de categoria, porque o seu plano ele é o Megaton. Agora, se você está no plano Promoton e vende mais de R$2.000, você sempre vai se manter naquele plano que tem as melhores taxas do mercado. Eventualmente, quando você não conseguir bater a meta, você cai sim para o Megaton. Mas voltando a bater as metas de R$2.000, você consegue retornar para o seu plano de origem, o que você não conseguiria contratando uma maquininha do plano Mega. Então, a diferença de preço entre as maquininhas ela é tão pequena que, na minha opinião, não vale muito a pena se você vende ou planeja vender bastante, não vale a pena você começar com o plano Mega. Já vai direto para o Promoton, para depois você não ter que ficar solicitando upgrade, pagando diferença de preço para poder subir de plano, enfim. Uma vez explicado, então, todas essas questões, vou indicar as maquininhas para vocês, como eu prometi. Bom, começando então pela IL, a maquininha que o pessoal mais gosta aqui é a IL Pro, que é aquela maquininha que tem a impressora de recibo. Lembrando que a IL também tem um outro modelo, que é o Smart, que é uma máquina grande, tipo essa daqui, ó, que tá na minha mão, tá vendo? Essa aqui é o modelo Smart, só que é de outra empresa. E na maioria das vezes, acaba sendo um modelo grande demais, que se não for para você usar no balcão, não vale a pena, você não... é pesado para botar na bolsa, não dá para botar no bolso, então... A IL Pro, ela é menorzinha, ela imprime o recibo, então as pessoas acabam comprando mais dela. Na Samap, a que tá mais saindo agora é a Samap Solo Printer, que é uma maquininha linda, ela é quadradinha, toda touchscreen, que encaixa numa base carregadora, que imprime, olha que legal, a base tem uma impressora embutida ali. Então é uma maquininha que ela é super tecnológica, você não vai ver esse modelo em nenhuma outra empresa e ela está sendo realmente a sensação do momento da Samap. E na Tom a gente está empatado praticamente entre as duas maquininhas que são mais queridas do público, que é a T1 Chip e a T3. A T3 porque ela imprime o recibo, o comprovante, então é aquela maquininha mais profissional, que apesar de imprimir o recibo, ela é pequenininha assim, ó, você olha para ela, você acha até que é uma maquininha que não tem impressora, mas ela tem. E a T1 Chip é a máquina de entrada que não precisa de celular, ou seja, você vai ficar completamente livre para poder levar para onde você quiser, sem seu celular, ela já vem com chip, tanto a T1 Chip quanto a T3 já vem com chip de dados, você não precisa se preocupar em recarregar o chip, ele é gratuito. E são maquininhas que realmente saem muito. Agora diz para mim aqui nos comentários qual dessas empresas e qual dessas maquininhas você mais gostou. Diga aqui, um abraço para você, eu quero te ver por aqui de novo, se gostou do vídeo deixa o joinha e até o próximo. Tchau, tchau!